As empresas de apostas esportivas e jogos online têm até o fim do ano para se regularizar. Elas devem pagar aí cerca de 30 milhões de reais à União para conseguir autorização de exploração comercial e não ficar em situação ilegal a partir de 1º de janeiro. E para falar sobre o assunto, estamos recebendo aqui em nossos estúdios a advogada Jordana Torres, da Comissão Nacional de Jogos da OAB. Então, boa tarde, seja bem-vinda aqui no Antenados. Bem-vinda, querida. Boa tarde, é um prazer estar aqui. Gostou do design? Tava indo aqui. Não, é rachando aqui. Meus clientes blogueiros vão adorar isso daí. E olha, doutora, para começar aqui o nosso bate-papo, deixa eu lhe perguntar quais são os critérios que essas empresas, né, de apostas esportivas e jogos online terão que cumprir para operar de forma legal aqui no Brasil. Então, desde o ano passado, o governo federal tem trabalhado nisso, na regulamentação. Então, o presidente Lula sancionou a Lei 14.790 e, a partir do próximo ano, do dia 1º de janeiro, só trabalham no Brasil as empresas que estiverem devidamente licenciadas, autorizadas pelo governo federal. A legislação impõe diversos critérios, dentre eles, a habilitação legal, ou seja, que a empresa tem que cumprir todos os critérios que a legislação brasileira impõe, uma regularidade fiscal e trabalhista, uma idoneidade moral perante o mercado, ou seja, que essa empresa tenha o aporte financeiro de ter um escritório no Brasil, de pagar a publicidade dos influenciadores digitais, que são os verdadeiros embaixadores dos jogos, e também cumprir todos os critérios de certificações internacionais. E olha só, também a gente quer saber, doutora, quais são os mecanismos de fiscalização previstos para garantir que as casas esportivas cumpram de fato essas regulamentações. O governo federal é bastante preocupado com isso, criou a Secretaria Nacional de Prêmios e Apostas Esportivas, e que vai fiscalizar a lei, vai fiscalizar as empresas. Então, assim, a empresa que fugir disso vai ter as penalidades que a própria Lei 14.790 impõe. Então, essa secretaria ela vem para poder fiscalizar as empresas. Sim. E a grande preocupação do governo federal é uma publicidade responsável por parte dos influenciadores, e o CONAR, que é o Conselho Nacional de Autorregulamentação de Publicidade, ele já divulgou uma cartilha, né, dando ali todas as diretrizes para o influenciador de jogos poder seguir, e também uma preocupação com a ludopatia, aquelas pessoas que não têm um controle emocional com o jogo. Isso é um assunto bem importante. É a grande questão, né? É a grande questão porque o governo federal se preocupou nisso. Com o dinheiro da arrecadação, tem ali um montante para o Ministério da Saúde cuidar com a prevenção desse tipo de situação. Então, a própria casa, a própria Betis, a própria empresa de jogo online, ela tem ali também critérios com as advertências e também é necessário que se comprove a renda. Então, tem dinheiro, não é aceito, né? Então, assim, tem algumas formas de pagamento justamente para poder coibir esse tipo de situação. E como é que essa regulamentação pode influenciar o crescimento, né, por exemplo, o crescimento econômico, né, e também a geração de emprego nesse setor? Tem uma ideia assim de como pode influenciar nesse sentido? Já foram feitas diversas análises e a última que saiu, ela tem ali um levantamento de dados de que o governo brasileiro ele está perdendo cerca de 40 bilhões por ano. Por quê? Porque não tem um mercado regulamentado. Então, assim, a expectativa de crescimento é de 50%. Se a gente for comparar hoje o Brasil, que é o país que mais joga no mundo, superou o Reino Unido, que o Reino Unido tem um mercado já regulamentado, é a maior potência. Então, atualmente, né? Atualmente. E o governo brasileiro já ultrapassou o Reino Unido com o mercado desorganizado. Então, o mercado organizado, ele vem para dar uma segurança jurídica para todo mundo, para o influenciador, para o empresário, para o jogador, dar aquela garantia. E de transparência. E a transparência para o mercado, dar essa garantia que você vai apostar, que você vai conseguir sacar, que aquela plataforma não vai sumir. Então, tudo isso o governo federal se preocupou bastante. Então, é um mercado de um crescimento enorme, uma arrecadação tributária gigantesca e que, a cada vez mais, ela tende a crescer. E como é que essa regulamentação, doutora, pode ajudar a garantir essa segurança e proteção, de fato, dos consumidores, né? Porque é essa garantia que se espera. O governo federal é bastante preocupado com isso, a regulamentação traz isso na própria lei, ou seja, as empresas elas vão ter que ter um sistema de comunicação direto ao consumidor, ou seja, do jogador, se tiver algum problema com a plataforma, para garantir justamente a aplicabilidade do Código de Defesa do Consumidor, para que o jogador, o consumidor em si, ele não tenha nenhum prejuízo. Então, a própria legislação impõe
essas empresas essa obrigatoriedade. Uhum. Ou seja, a partir do dia 1º de janeiro, a empresa vai estar atuando no mercado, mas já vai ter cumprido todos esses pré-requisitos de ter um sistema operacional, não de robô, mas de funcionários realmente que tenham ali... Físico, né? Físico, que tenha um sistema escritório. Dentro da empresa, um escritório, sim. Que responda esse jogador que teve um problema no saque, ou que o dinheiro sumiu, ou alguma situação que foge da legalidade. Então, essas uhum. empresas vão ter esse sistema. Essa é a grande preocupação do governo federal, é dar segurança para o mercado crescer e ter uma publicidade responsável por parte dos influenciadores digitais. E olha, quando a gente fala de jogos online, né, a primeira coisa que se vem à cabeça é o famoso jogo do Tigrinho, como a gente falou no Dizaí, né, que é oficialmente chamado de Fortune Tiger, né, que é o jogo do Tigrinho, que é um game, né, de estilo caça-níquel, desenvolvido pela empresa PG Soft. E o game oferece uma experiência integrada a sites de apostas e funciona num sistema de match tree, né, que consiste em formar uma linha horizontal ou diagonal com três figuras idênticas, né, isso, Nath? Sim. E aqui no Brasil, no caso, as autoridades têm investigado influenciadores digitais, né, que divulgam um produto que, no caso, a lei de contravenções penais, né, enquadra esse tipo de prática, né, como ilegal, mesmo que o jogo do Tigrinho seja um jogo de azar, o título marca presença no Brasil por se tratar de um produto estrangeiro. Né, e esse tipo de empresa consegue oferecer esse serviço de apostas online para os brasileiros porque opera fora da fora do Brasil, né, direto, né, das leis do nosso país. E aí, qual a pergunta? Quais as consequências legais para quem opera ou participa do jogo do Tigrinho? Isso é uma grande preocupação do governo federal e acredito que todos nós que estamos ali dentro do cenário dos jogos. Eu, como advogado, tenho um olhar óbvio, de um olhar de defesa, principalmente porque eu defendo influenciadores digitais e empresas de jogos, empresas de bets uhum. esportivas. Há uma lacuna muito grande na legislação brasileira sobre isso. Então, assim, hoje a grande preocupação é os influenciadores digitais procurarem casas que vão se regulamentar. As casas vão ter até o dia 20 de agosto para poder fazer inscrições. Então, a estimativa é que o governo federal disponibilize já uma lista de dizer essas empresas fizeram as inscrições já em setembro. A preocupação é o influenciador procurar essas empresas e começar a divulgar casas que vão se regulamentar, que vão, casas sérias que vão cumprir, legais, que vão cumprir os critérios da legislação brasileira. Essas outras casas que não vão cumprir, o influenciador ele já tem que deixar de lado e focar nas que vão estar dentro do mercado, para que ele permaneça fazendo a publicidade e esteja seguro dentro da empresa que está regulamentada. Agora sim, de que maneira o jogo do Tigrinho afeta socialmente, né? Nesse sentido de que as pessoas acabam buscando, se viciando, exatamente. Quero saber de que maneira isso pode ser dosado, né? Porque há algumas recomendações nesse sentido também, né? Sim. O CONAC, o Conselho Nacional de Autorregulamentação, ele divulgou um apenso, ou seja, uma diretriz para o influenciador seguir. Porque o influenciador ele é o verdadeiro embaixador do jogo. É eles que são as vitrines para que as pessoas consumam ali aquele produto. Então ele dá diretrizes de cláusulas de advertência, jogo com responsabilidade, jogo é assunto para maiores de 18 anos, jogo apenas para maiores de 18 anos, jogo não é um investimento. Então, é uma preocupação de que o jogo é uma diversão. Então, tem que ter essa sintonia também com as cláusulas de advertência. Então, o governo federal é bastante preocupado com isso e todo o cenário do jogo, porque quando tem operações policiais, quando há prisão de influenciadores, quando tem esses casos de ludopatia, é muito preocupante e a gente tem que tocar na ferida, porque é necessário tocar, porque existem pessoas que não têm o controle. Não tem, né? Então, as próprias empresas, elas vão estar monitorando isso, quanto que a pessoa está jogando, quanto que ela pode apostar, até quanto ela pode apostar, e isso traz dentro dos critérios já para as empresas poderem cumprir, para justamente poder frear essas pessoas que não têm esse controle. Tá aí, Donati, uma entrevista muito esclarecedora. Muito. Porque é um assunto que há muitas dúvidas, né, em torno dele, muita gente. Aí até desinformação. Desinformação. Né, que é o mais complicado, que gera até notícias falsas, fake news. Então, doutora, muito obrigado aqui pela presença. Obrigada. Esclareceu muitos pontos aqui hoje, participou dessa nossa discussão.